até pode ser assim. Mas é que vocês não podem, não podem imaginar o que aquilo é. Não podem imaginar. Deslumbrante. É que eu disse. Como eu vou gostar o meu querido? Não sei, não conheço. Pero, isso morrer também não lá falou. Bueno, Pilar. Já sabia que tu querias era falar comigo. Não. A mulher, é isso. Mas queria também falar com a mulher, queria, sim senhor. Homem. Da União dos Santos de Francisco, português, da mão de mão. É muito bonito. É o monumento é Monte Moro, a assistência de Francisco no Lento. Muito obrigado. Meus parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Bom. É melhor do que se puder. Ah, estou a falar com o rei de Espanha. Exatamente, nesta altura são as... Ainda bem que ela não ouve isto. É a realeza. A realeza é assim. Vamos lá. Tudo bem, tudo bem.
Eu tenho
quatro pontos cardeais. Um é a aldeia onde eu nasci, o Alentejo, aonde ainda não fui e devem estar a pensar de vir lá, eu nem sequer imaginar. Mas enfim, lá irei daqui por um pouco. Portanto, um é a terra onde eu nasci, a minha casa. O outro é Lisboa, onde vivi, muitíssimos anos, conheço, quase toda a família. O terceiro é esta terra, é o lar. De certo modo, eu posso dizer que o escritor que eu sou hoje, em todo, que o prémio Nobel começou a ser conquistado, e com um livro, que é o livro da terra, o livro da gente que trabalha na terra. Posso dizer que sou uma pessoa feliz. Uma pessoa feliz por várias razões. Algumas são íntimas e não têm que ser chamadas aqui. Mas há outras razões. E uma razão foi eu ter podido viver tão dentro das coisas e, de alguma forma, tão dentro das pessoas. Mundos que são meus. Também o mundo onde eu vivi, todos os anos em Lisboa, mas neste caso do lado, foi, digamos, a porta que se me abriu para uma segunda vida. Porque aqui, volto a dizer, aqui, embora eu tivesse livros escritos, alguns, bastantes, e que não estão, e que não são maus livros, mas foi com o levantar do chão. O levantar do chão.
ajuda na área do atletismo, tem um certo sol jovem. Só se for aqui para exercitar o braço, para não pensar tanto. Agricultura familiar, mas é pequena e média a agricultura. A cooperativa não é uma grande agricultura, é uma média. Então, qual é o nome do seu alternado? Domicília. Que confusão, mas grande. La cantidad que hay por detrás y por delante. Sí. Foi o último que todos também não moram na vida.